Salve, salve, caros amigos internautas. Hoje um domingão abafado, com previsão até de alguma chuva. E a gente não consegue ficar quieto em casa e vem para Beira do Corgo, que é o que a gente ama fazer. Tô aqui mais uma vez às margens do Lago de Furnas para a pescaria. Eu não sei se vai ser pouco, se vai vir chuva, se vai ter muito tempo. Eu sei que eu vou ficar o quanto eu puder. Vamos ver se a gente consegue fazer aquele desestresse de fazer o entorta bambu. Vamos comigo, galera. Armar o quartel-general, jogar a ceia batizada e esperar para ver se a gente tem algumas ações. Caros amigos, como a gente não sabe se o tempo nosso vai ser curto ou comprido, não vamos brincar não. Soltar a isca na água. Soltar a isca na água. Já deu um chuvisqueiro, já parou. Se vir pro Beira do Corgo, vai estar sapateiro por motivo A ou B da zebra. Então a gente não sabe o que vai acontecer, vamos trabalhar. Aí, piauzinho. Uai. Ah, eu sei, né? Aqui. O primeiro, o ladrãozinho de isca, Piau Flamengo. Vai embora. Olha. Ué, começou bem a paródia. Começou bem a paródia. Olha. Aqui. Ó. Deu uma esbarrada lá, eu dei uma mugangada. Olha o que que saiu. Olha o tamanho da escama aqui, ó. Ó. Adivinha se esse aqui é um cavalão, ó. Fica ligado no on, relou lá, corcone. Tem que ficar no piloto automático. É hoje que a juripoca vai piar. Se a chuva deixar, né? Tá chovendo aí, tá chovendo. Pessoal, tá chovendo, mas isso não quer dizer que nós vamos enfrentar a pescaria, não. Já que estou aqui, que fique.
Pessoal, a pescaria hoje também enroscada. Começar a se pesca, acordar a chuva. Tá complicado o negócio. Bagunça que você faz, hein, Piau? Que bagunça! Uma coisa, deixando ela pro mato ainda. Torpedo, vem cá. Ó, tira uma bagunça, embola as linhas tudo. Tá tudo bem, né? Pessoal, começou a chover de novo. Ops, lá lá. Hoje é dia do Piau. Hoje é dia do Piau. Ó, mais um. A cara tá de olho na garça lá, ó. Tem uma garça que caiu na água. O carcará tá de olho nela. O bicho é oportunista demais. Ó, ela tá ali na beira d'água. Quer ver onde ela tá? Ali onde ela tá, ali, ó. Ó, o carcará tá beirando ela ali, ó. Olha lá, ó. Ó, olha lá onde ela tá, meio dentro d'água lá, ó. Deu hipodermia nela ali, ó. Aí esse mato aí. Aí, nossa, que bagunça. Nossa, que bagunça. Lapa da chuva. Lapão da chuva aí, ó. Sai daqui. Vamos fazer bagunça mais. Sabia que eu ia pegar menos uma. Olha. Ó. Olha. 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 Ó.
Ó. Baitela. Tilapão grandão. Pessoal do céu. Olha que tamanho. Nossa, viu? Aí que trabalheira. Embolou tudo. Eu sabia que eu tinha que pegar mesmo um antes de eu ir embora. Eu peguei só umas piauas. Ai. Tilapão. Lapão. Ó. Que bitelo. Pessoal, carita custosa demais. Chuva. Chuva no par. Ó. Que bagunça. Tem um anzol aqui que eu tirei. Vou cortar. Outra bitelão. Outra bitela. Tilapão, pessoal. Vem cá. Vem cá. Outra bitela. Ó. Cavalão. Vem cá. Outra bitela. Tilapa bonita. Ó, coisa linda. Tilapa da chuva. É o C, né? Corredor. É o C, né? Corredor. Torpedo. Olha que bonito de peixe, ó. Que peixe lindo, ó. Yeah.
Pessoal, a chuva não para. Querendo ventar. Aí, ó. Peixe tacando a isca, tem. Só que tá uma pescaria complicada, hein? Nossa, acaba o mundo. Gente do céu. Bicho grande. Bicho grande, pessoal. Ó. Nossa, as arrancadas dela estão seguradas na maciota. Uma coisa. Ah, não é tão grande não. Peguei ela para as lateral, por isso que ela tá desse jeito. Nossa senhora, enroscou nas linhas tudo. Virou um tendepá danado. Isso aqui é muito grande. Faz força demais. Pega pra lateral, eu acho que é grande demais. É uma tilápia boa, mas não é tão grande, ó. Aonde o anzol pegou nela? Aqui na lateral. Ó. Pessoal, a pescaria tá complicada, chovendo, mas tá dando ação. Já peguei piau, já tomei supapo, tabarana até falar chega. Saiu uma tilápia bonita. Eu vou teimar mais um pouquinho. Quem sabe a chuva para, né? Aí, agora sim. Ó. Olha o dobrezão, ó. Olha o dobrezão, ó. Olha o dobrete. Ó. Bitelona. Tá bem ferrada. Como é que tá aí? Sobe do guincho mesmo pra andar logo. Vou machucar minha mão, não? Aí. Ó. Com chuva e tudo. Tem outro, ó. Esse aqui é menor. Cabritinha. Ó. Essa volta pra água. Só leva o tilápia de 25 para cima, ó. Essa aqui volta. A choca barrada cantando.
caros amigos, a pescaria hoje foi muito boa, mas foi complicada debaixo de chuva. E a previsão é que tenha mais chuva. Vou desarmar meu quartel general, cevar o poço e embora. E assim que for possível a gente volta. Mesmo com chuva, pescaria difícil, saiu uns exemplares bonitos, como vocês viram aí. E lugar bem cevado é isso. Valeu, pessoal. Aproveitar que a chuva deu uma paradinha agora. Fazer o que eu tenho que fazer e ir embora. Grande abraço a todos. Até o próximo embate de algum lugar do nosso sul de Minas. Fiquem todos com Deus.